Fala aí pessoal, o seu amigo Wagner aqui. Agora é 16 horas e 57 minutos, dia 17 dos 10, segunda-feira. A semana já começou corrida aí, mas sempre atualizando o pessoal dentro da área de membro, tá bom? Se você não é membro do canal, você está perdendo tempo fazendo muita atualização. Inclusive, eu fiz aqui ó, dessa moeda chamada T-A-R-T que é a Tartarus. A gente já falou dela aqui no canal e o Segurando ela, eu tenho ela para a Rode. Saquei, coloquei numa carteira segura e deixei uma parte aqui na MSIC, Tá que eu comprei aqui embaixo. Juntamente com o pessoal que está lá na área de membro do canal. E aí ela estourou agora de preço para cima. Eu praticamente aí tripliquei meu capital com ela. E eu acredito que quem está na área de membro também pegou, porque sempre eu estou atualizando. Ela subiu aí em torno de 85%. Ó. Beleza? Desde essa atualização que eu coloquei aqui ó, no rompimento da EMA, então se você pode vá lá para a área de membro por apenas 7,99 você vai pegar essas atualizações rápidas de moedas que estão subindo e também minha carteira de hold, tá? Você espelhar minha carteira, saber qual os ativos que eu estou comprando é por apenas 7,99 você vai pegar todo esse conteúdo. Se você deseja pegar meus sinais de entrada, aí é nível 1, 2 e 3 e tem direito também à carteira de Rode. e também tem direito às atualizações aqui, beleza? Eu vindo aqui na área de assinatura, ó, aqui tá todos os conteúdos que eu coloco para o membro, tá vendo as atualizações, ó? ó as atualizações que eu coloquei aí, ó, três horas atrás, beleza? Aí a moeda Tartaros, ó, sempre atualizando o pessoal, ó. Então, se você não tá aqui, meu irmão, você tá perdendo tempo, viu? Se você não tá aqui, você tá perdendo tempo, tempo mesmo. E tempo é dinheiro. Tá bom? Coloquei também playlist de Rode, pessoal. A, é, os alunos, aluno não, o pessoal que tá na área de membro da carteira de Rode. Já atualizei hoje, já comprei mais dois ativos. Totalizando aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. 11 ativo que eu já comprei, além do Bitcoin, né? Que já tenho. E aí, eu vou colocar nessa carteira 20 ativos. E cada ativo desse, eu vou colocar a quantidade, é, no mínimo 10, é, 10 Quantidade de moedas para cada ativo e totalizando aí 20 ativos diferentes. E cada 20 desses que eu vou ter, eu vou colocar é, 10 mil em cada moeda. Tá bom? Então, vale a pena você estar tá na área de membro. Porque para colocar no público conteúdo um em cima do outro, o YouTube segura. Se eu colocar mais de dois vídeos, o terceiro vídeo, o YouTube já começa a segurar as visualizações, esse vídeo morre por ali mesmo. Na área de membro, não, já é conteúdo que a gente. lá já é uma parte que já é para atualizar mesmo é, as pessoas que é assinante, né? Então é um valor muito simbólico, R$ 7,99. Aí você já pega todas essas atualizações da carteira de Road e também dessas moedas que estão subindo. Menos de um centavo. Então é isso, pessoal. Eu te espero lá. Um grande abraço. Deus abençoe a todos. Valeu. Fala, meus queridos. Seu amigo Wagner aqui. Tá vendo esse sprint que tá passando aqui? Isso aqui é a porcentagem do ROI, que é o retorno do meu investimento no broker da Novatec 2020, 2021 e 2022. Eu estou no broker da Novatec desde 2019. Ganhando dinheiro de forma automática. É uma empresa registrada nos Estados Unidos. Se você quiser saber mais, é só clicar aqui em Saiba Mais, que eu vou te falar cinco motivos que fez eu estar nessa empresa desde 2019, mudando a vida de pessoas, inclusive mudando a minha vida. E é uma das minhas fontes de renda. Então eu te espero lá.